Olá, um grande abraço para você que a partir de agora é nosso convidado. Estamos ao vivo aqui no Tempo Esportivo. Uma semana diferente, né? Com esse feriado de Corpus Christi. E, aliás, uma sequência de feriados, porque terça-feira da semana que vem também é feriado. E aí é um feriado municipal, né? Dia de Santo Antônio, padroeiro de Sete Lagoas. É, minha gente, vamos falar muita coisa no Tempo Esportivo de hoje. A gente vai destacar as vitórias, né, de Atlético e de América, na Libertadores, na Copa Sul-Americana, falar da rodada do Brasileirão para esse final de semana que vai pegar fogo. E hoje também temos assuntos importantes aqui de Sete Lagoas. Vem aí um campeonato amador diferente, todos os jogos na Arena do Jacaré. Nós vamos falar sobre o Democrata também, aqui na TV Sete Lagoas, no programa Tempo Esportivo, canal 8 da NET, agora Claro TV. Também ao vivo pelas nossas plataformas digitais, Facebook da TV Sete Lagoas, YouTube da TV Sete Lagoas também. Eu recebo com muita alegria no programa de hoje, de maneira virtual, mas ele está na área. Delson Geraldo Soares, o popular Delson Socó, que agora é também, né, dentre as atribuições várias que ele já teve, que ele mantém no esporte, inclusive como coordenador de vários campeonatos, mas ele agora também acumula a função de diretor da Arena do Jacaré, diretor do estádio, da Arena do, Arena do Jacaré. Então, uma alegria muito grande recebê-lo. Delson Socó, seja muito bem-vindo aqui ao nosso Tempo Esportivo. Um abraço, Álvaro, é uma satisfação muito grande, né, poder participar novamente do Tempo Esportivo. A gente fica bastante lisonjeado com isso e o meu, né, abraço a você e a todos os telespectadores, né, ligadaço aí no Tempo Esportivo. Nós vamos falar, tem muito assunto para a gente abordar. O torcedor Democrata é muito grande, né, querendo saber sempre notícias, tem muita coisa nas redes sociais, mas nada melhor do que a gente conversar com quem está lá vivendo o dia a dia do clube. Ele é diretor da Arena, mas uma coisa está completamente ligada à outra. Então, daqui a pouquinho a gente fala com o Delson. Liberar aqui o nosso WhatsApp para você interagir conosco, sempre ao vivo, às 11 da manhã, reprise diariamente às 7 da noite, 31DDD, é o DDD de Sete Lagoas, 999-86-5732. Fique à vontade, participe conosco. A gente vai fazer aquele primeiro intervalo e na volta a gente fala aí, né? Futebol profissional e de futebol amador também. Tempo Esportivo volta já. Chegou a sua chance de ficar em dia com a cidade. Anistia 2023. Não perca esta oportunidade. Até 31 de julho, pague suas dívidas com o município com 100% de desconto nos juros e multas, à vista ou em 3 parcelas. Podem aderir os contribuintes que estiverem inscritos ou não em dívida ativa, ajuizados ou a ajuizar, com créditos devidos até dia 31 de dezembro de 2022. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Educar é um ato de amor. É isso que a LBV ensina para meus filhos, ter educação e ter amor com os próximos, né? Quem ama e cuida, sonha e realiza junto. Eu me sinto muito feliz que meus filhos estão na LBV, estão sendo bem tratados, bem alimentados. Garanta um futuro melhor no presente. Quando a LBV ligar, diga sim ou acesse lbv.org e doe agora.
Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo, sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/Brasil contra fake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato em sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Nosso encontro, nosso clima. A gente combina! Nosso jeito de se proteger do HIV. A gente combina! Combina! PrEP pra antes, ou PEP caso algo acontecer. A gente combina! Camisinha, seja ela masculina ou feminina. A gente combina! Combina também o teste ou autoteste, viu só? Quanto mais combinado, melhor! Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Muito bem, nós estamos de volta, estamos ao vivo com o nosso Tempo Esportivo. É, gente, feriado atrás de feriado, emendando com final de semana. Segunda-feira é dia dos namorados, terça-feira é dia de Santo Antônio. Eu vou te falar uma coisa, viu? É uma loucura. A gente vai tratar de tudo que envolve o esporte em instantes. E no intervalo eu estava conversando com o Delcio Socó, que tem muita novidade aí. Mas antes do Delcio, deixe-me falar aqui da Faculdade Uninter, parceira da Faculdade Avance, e que é uma grande parceira do Tempo Esportivo também, uma extraordinária instituição de ensino superior à distância. Gente, a Uninter tem mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC. Das mais variadas áreas, para você fazer a sua faculdade, para você fazer a sua pós-graduação, o seu MBA, que isso vai te ajudar demais a galgar os melhores espaços no mercado de trabalho. Então, faça contato, você vai ver aí os telefones, você pode entrar no site uninter.com para você conhecer um pouco mais sobre cada um dos cursos. Você sabe que o ensino superior à distância, ele tem um preço diferenciado, a mensalidade, flexibilidade de horário, flexibilidade de local. No ato da matrícula, você ganha um curso de inglês inteiramente grátis, com validade de 2 anos. São muitas as vantagens. A direção da Faculdade Uninter, parceira Avance, é do nosso amigo, o professor mestre Carno Guedes. E o endereço, você está vendo aí os telefones, o endereço da Faculdade Uninter, parceira Avance, Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, esquina com o doutor Renato Azeira. Está ali, pertinho da rodoviária, no centro de Sete Lagoas. Bacana demais. Delcio Socó, diretor da Arena do Jacaré, que nos visita no programa de hoje. Estamos aí há poucos dias do início de uma competição muito legal que vai movimentar Sete Lagoas, vai movimentar as cidades da região. Campeonato amador, o futebol amador, de uma forma geral, né, que precisa ser tão bem tratado, que tem que ter realmente um espaço no calendário esportivo aqui da cidade, né, das cidades aqui do entorno. E me parece que agora, numa junção da Prefeitura com a Secretaria Municipal de Esportes de Sete Lagoas, com o próprio Democrata Jacaré, e a coisa vai acontecer, e de uma maneira inédita, a partir do dia 18 de junho. Vou passar a palavra para o Delcio, para você detalhar tudo, Deus, porque no intervalo você falava dos times participantes, tem muito time tradicional, como vai ser bom ver esse pessoal jogando aqui de novo, né? Camisas tão tradicionais, e de maneira gratuita, para a torcida e para os clubes. Que bacana, hein, Deus? Conta para a gente. Bom, Álvaro, para nós da Arena do Jacaré, é muito importante, porque a gente vai se tornar o palco
da reedição do Campeonato Amador. Né? Você que já vivenciou, né, tudo o que era o glamour, o que eram as competições amadoras de antigamente. Então, assim, hoje nós estamos tendo a oportunidade de resgatar. E Sete Lagoas vai ser a capital, né, do futebol amador a partir do dia 18. Grande as equipes tradicionais, tá, estão participando do nosso campeonato. E para nós foi muito importante, porque nós tivemos o apoio da Secretaria de Esporte, na pessoa do secretário de Esporte, Marcelo Copercel, para quem a gente, né, deseja um grande abraço para ele, o nosso agradecimento, que viabilizou isso juntamente com a Prefeitura e o apoio da Liga e do próprio Democrata. Então, a importância desse campeonato, ela é muito, mas muito grande mesmo, porque a gente está resgatando o futebol amador. Nós estamos mostrando a Arena do Jacaré, né? Então, realizando o sonho, Álvaro, de centenas de jogadores que nunca imaginaram conhecer a Arena do Jacaré, conhecer o campo, e estão lá, vão estar lá a partir do dia 12 jogando lá no campo do Jacaré. E nisso aí, o que acontece ainda? Nós estamos entrando com uma equipe sub-20, o Democrata com uma equipe sub-20, que a gente também já está preparando, sabe, alguns jogadores para em 2014 fazer parte do nosso elenco. E também essas outras equipes, que hoje a gente vê que todas as equipes estão fazendo uma reformulação muito grande em seus plantéis, vão vir com jogadores novos. E a gente vai ficar de olho, né? Quem sabe nesse campeonato aqui a gente consegue uns dois ou três jogadores para compor o nosso plantel em 2014. Então, assim, é muito importante. Hoje eu falo, ó, porque é o seguinte, a Arena do Jacaré hoje ela vai se tornar, você pode escrever isso aí, que ela vai se tornar o segundo melhor estádio do interior de Minas Gerais para a prática do futebol. Porque nós temos hoje o Mineirão, né, que já não é tão ligado mais ao futebol, é uma pena, né? Temos a Arena MRV que vai ser inaugurada e temos o Independência. Então, fora desse eixo aqui, Sete Lagoas vai se tornar, porque nós estamos trabalhando com o apoio muito grande do nosso presidente, o Renato Parra, dioturnamente para a gente melhorar as instalações, para a gente dar condições no gramado, que é o mais importante, porque é o que move o futebol. Então a gente está trabalhando, Álvaro, dioturnamente para que isso aconteça no futuro muito próximo. Álvaro, nós perdemos aqui, você desculpa só prolongar um pouquinho na pergunta que você fez, nós perdemos aqui o jogo do Democrata, do Cruzeiro e São Paulo por muito pouca coisa mesmo. Então hoje eu fico pensando, se a pessoa, nós tivesse aqui o bicampeão mundial enfrentando o Cruzeiro aqui no estádio, na Arena do Jacaré, isso é uma coisa que a gente imaginar seria uma coisa surreal, e ela teve por pouco, mas por pouco mesmo. Então hoje nós estamos trabalhando para isso, para ajustar o campo, ajustar o estádio, para que a gente possa receber grandes equipes ainda esse ano, ó, ainda esse ano, aqui na Arena do Jacaré. Ô Del, sobre os participantes desse campeonato amador, você citou aí que o Democrata vai jogar com o time sub-20, você já tem até a tabela de jogos, queria que você falasse um pouquinho dos jogos, da programação da primeira rodada, que vai ser no outro final de semana. Como é que vai acontecer e os participantes? Óbvio, né? Nós tivemos a reunião, algumas reuniões, né, com os representantes das equipes, e ficou, até a gente soltou até a tabela da primeira rodada. Porém, tinha algumas equipes, né, como o Paropeba, que vai estrear no campeonato amador mineiro no dia 17, e não tinha condição de jogar no dia 17, fora, ia jogar em Pará de Minas, e jogar aqui no domingo. Então, assim, hoje nós vamos fazer uns ajustes, né, nessa tabela, para a gente soltar a primeira rodada oficial. Mas a gente já está quase que 100% a rodada do domingo, que vai ser União Alvorada, né, contra o Cachoeirense, e o jogo da abertura oficial, que a gente vai fazer a abertura oficial nesse jogo, entre Ideal e Cristalino. Cristalino que pode no próximo domingo ser campeão, porque está disputando o título lá, então no próximo domingo ele pode ser campeão. Aí vai vir aqui com um título, né, defender um título de campeão contra o Ideal. Você imagina, em outros tempos, o que seria Cristalino Ideal. Então nós temos na chave de vamos dizer assim, a chave de fora, nós temos o Paropeba, temos o Inhão Mensa, o Cachoeirense, o Sertanejo, o Cristalino e o São Sebastião de Pindaíbas. E aqui em Sete Lagoas nós temos Curitiba, União Alvorada, o River, o Ideal Sub-20,
o Democrata Sub-20, o ideal. Então você vê, você não tem que escolher adversário não, porque vão ser jogos e atrás de jogos cada um melhor do que o outro. Quem ganha com isso é quem for lá nos prestigiar. Ô Delcio, os jogos vão acontecer aos sábados e domingos ou vai ter algum jogo à noite? E eu emendo a outra pergunta. É tudo de graça? Ô Álvaro, essa parceria, né, que nós conseguimos com a prefeitura, através do vereador, do secretário Marcelo, foi isso, você entendeu? Então que a prefeitura, ela viabilizou tudo isso. Então nós fizemos um trabalho com a prefeitura, com a Secretaria de Esporte e o apoio da Liga. Fazer uma coisa tudo legal, tudo dentro do permitido, tudo aquilo que é correto. Essa despesa toda de arbitragem, marcação de campo, tudo isso que envolve, né, para que aconteça os jogos, vão ser custeados pela prefeitura. Nós teremos dois jogos no sábado, né, às 14 e 16 horas, dois jogos no domingo às 8 e 10 horas e vai fechar a rodada com dois na segunda-feira, 19 e 15 e 21 horas. Então são seis rodadas, né, para se classificar. A classificação sai dois de cada equipe, esses dois jogam entre si e o campeão e o vice-campeão, o campeão vai disputar o título, né, do Campeonato Municipal de Futebol Amador. Então você vai ter um time de Sete Lagoas contra um time de fora de Sete Lagoas disputando o título. Eu estou aqui pensando, Deus, você falou seis jogos, né, todo final de semana. E aí você citou na questão do gramado. E nós estamos aí há poucos dias, 10 dias, né, da primeira rodada. Você acha que o gramado vai suportar? Porque eu ouvi na época, a imprensa da capital, tem uma parte, né, da imprensa, não são todos. Eu militei lá durante 20 anos, eu sei como funciona. Uma parte da imprensa, às vezes, quer transferir a culpa. O Cruzeiro jogou aqui, perdeu para o Cuiabá no Campeonato Brasileiro. Ah, mas o gramado não tinha condição. Ah, mas o gramado é isso, o gramado é aquilo. E a gente sabe que o Democrata foi avisado em cima da hora e teve que suspender, inclusive, um tratamento, né? Você pode até falar sobre isso, que estava sendo feito no gramado. O Cruzeiro perdeu, a culpa ficou sendo do gramado. Como se o Mineirão tivesse uma maravilha, né? Como se o Mineirão tivesse uma coisa extraordinária. Então, eu queria até que você voltasse a falar da questão do gramado e isso que aconteceu naquele jogo. E como é que você acha que o gramado vai suportar essa quantidade de jogos? Ô Álvaro, é muito oportuno a sua colocação, porque, veja bem, existe o feio bom, né, e o bonito ruim. O que aconteceu na nossa, no nosso campo lá foi o seguinte, porque o Democrata realmente, o campo, vamos dizer assim, o gramado, ele não estava com aquele aspecto bonito. Mas o campo estava bom sim, o gramado estava bom sim para a prática do futebol. Mesmo porque o Cruzeiro não jogou lá sozinho. O Cruzeiro teve um adversário que soube, né, vir aqui com uma postura bacana e tudo, e encarar o Cruzeiro e conseguir levar a vitória. Então naquele dia ali, para justificar a derrota, é mais fácil você bater no feio, né, do que você defender, você criticar as coisas que não funcionaram naquele dia. Então por causa disso, é que eu disse, por muito pouca coisa nós perdemos aqui um jogaço de Cruzeiro e São Paulo, foi por causa disso. Agora, o gramado da Arena do Jacaré, ele não está um gramado bonito, mas ele está um gramado bom para se jogar o futebol. E nós temos aqui hoje, ó, em Sete Lagoas, o Clube Náutico, que é uma referência, que tem jogos na quarta, na quinta, na sexta, no sábado, no domingo, e suporta tudo isso. Então esses dois jogos, no sábado, dois no domingo e dois na segunda-feira, foram avaliados com... Hoje nós temos uma pessoa, um técnico realmente, nos orientando, acompanhando os trabalhos que estão sendo feitos lá no campo do Democrata, e ele falou que é perfeitamente suportável sim. Nós vamos jogar no sábado, domingo e na segunda e vamos ter a recuperação do bonito, de um campo bonito e bom, porque nós agora estamos trabalhando para ele ser bom também. Então bonito e bom, para que a gente possa num futuro bem próximo receber grandes jogos aqui, porque nós temos absoluta certeza, porque por força de contrato, o Mineirão já tem as suas datas reservadas, né? Não pode ter futebol lá. E o América não vai suportar, né? Então, nós vamos ter, sim, grandes jogos aqui, se Deus quiser, com o campo bom e estádio bom. Nós tínhamos, Álvaro, hoje, que fazer esse campeonato, investir, porque o Democrata, ele não tem nenhuma fonte de renda. É muito bom destacar para o nosso
torcedor, para o telespectador do Tempo Esportivo, que o Democrata hoje, a renda, se você chegar lá no Democrata e falar assim, qual que é a renda do Democrata? É R$7.300 da antena, que é o espaço que a antena paga lá todo mês. Nós não temos nenhuma renda. Então nós temos que fazer os eventos, o empresariado tem que abraçar a nossa causa para esse evento, para outros eventos que estão tendo lá, que a gente vai fazer no futuro, como a corrida e tudo, porque nós dependemos dessa receita para poder continuar as melhorias, para a gente ter grandes jogos no futuro. Hoje é como se nós estivéssemos vendendo o almoço para comprar a janta, mas nós estamos com essa esperança, com essa expectativa. E a notícia boa para o nosso torcedor é que dentro de pouco tempo, mas em breve mesmo, nós vamos liberar o bloco que está interditado. Aí sim nós vamos ter condição de ter mais torcedor e vamos melhorar muito a nossa logística. Ô Deus, você falou aí de renda, né? Eu estou aqui pensando, como serão vários jogos, e nós vamos ter times de várias cidades, né, que você citou aí, Pompeu, Paraopeba, região de Jequitibá, Prudente Moraes, várias, né, os times de Sete Lagoas, muita gente que gosta do futebol, e aí vai ter para todos os gostos, à tarde, de manhã, segunda noite, ninguém vai ter desculpa, e ainda é de graça. Mas eu fico imaginando, o Democrata pode fazer também uma renda, e acredito que vocês imaginaram isso, na questão de estacionamento e dos bares, ou isso vai ser terceirizado? Não, toda essa estrutura que a gente está montando lá, de estacionamento, dos jogos, tudo isso, inscrição, tudo isso vai ser custo zero para aqueles que vierem nos acompanhar. Porque nós precisamos do torcedor do nosso lado. Nós temos que mostrar para o torcedor o que a gente está fazendo. A gente tem que ser transparente, acho que a gente está tentando ser o mais... embora o Renato mereça todo o crédito, né, toda a confiança, porque é um baita do presidente, mas nós temos que ser transparente e mostrar o que a gente está fazendo lá, da importância que é a gente ter o torcedor, ter o campo, o gramado em condições. Vamos ter um serviço de bar... né, completo, com cerveja gelada, refrigerante, água, tira-gosto, sanduíche, tudo isso que envolve nós vamos ter, e vão ter também o Arena Day, estão voltando com o Arena Day, então todos os domingos após os jogos teremos uma programação musical. Isso a gente quer levar, não só o torcedor, mas aquele amante da música que quer ir lá conhecer, curtir o que é a Arena do Jacaré, vai ter tudo isso, você entendeu? Então, são isso que a gente está agregando. E por que a gente buscou parceiro, Marcelo? Justamente por isso. Para que pudesse cobrir esses custos, né? Para que a gente voltasse a participar desse cenário importante que é o futebol amador. Porque é no amador que você sabe, ó, se começa tudo. Sem dúvida nenhuma, você está trazendo notícias importantíssimas. E como você falou no início aí, no ano de 2024, lá já no primeiro semestre, o Democrata terá a disputa do módulo 2 do Campeonato Mineiro. Foi um sofrimento de muitos anos para subir, infelizmente o time caiu de novo, mas com esse planejamento, veja bem, o time sub-20 que você citou aí, trabalhando o segundo semestre inteiro, com parcerias, com atletas que ainda vão chegar até a final do ano, é muito provável que o Democrata tenha um time bastante qualificado para a disputa do módulo 2 no ano que vem. Então, acho que vocês estão certíssimos, trabalhando com bastante antecedência e abrindo, escancarando a Arena do Jacaré para o torcedor, para a torcedora. Eu ia sugerir também, Deus, apesar que é final de semana, fazer convite para as escolas, levarem os alunos. Uma época tinha muito isso em Belo Horizonte. O time ia jogar Campeonato Mineiro, isso tem muitos anos, botava jogo quarta-feira à tarde, aí liberava para as escolas públicas, a galera conhecia o Mineirão, Independência, talvez possa ser feito, não sei se tem até gente para cuidar disso, mas buscar essas parcerias, levar alunos das escolas, ou seja, aumentar o interesse pelo nosso Jacaré, né, Deus? Acho que tudo isso é muito importante. Pois é, Alvaro, além de tudo isso que você citou, você já pensou se nós tivermos a felicidade chegar quando estiver montando o plantel para 2014, nós tivermos dois ou três, ou quem sabe até mais, porque nós sabemos, Alvaro, que aqui em Sete Lagoas, nossa região, o celeiro, ele é muito grande. Olha quantos jogadores nós já mandamos para fora aqui, né? Vou citar um exemplo só aqui, que hoje está mais em evidência, que é o Marcos Rocha,
que saiu daqui e tantos outros, né? Pra gente, se a gente for citar aqui, não ficar o programa inteiro aqui, não vai dar tempo de citar tantos jogadores que já saíram daqui. Então, se 2014 nós tivermos no nosso plantel uns 3 ou 4, quem sabe mais, jogador que veio, que saiu desse campeonato, como a Copa Itatiaia revela jogadores para o Brasil inteiro, nós estiver revelando para nós mesmos aqui, que bom vai ser, nós conseguir revelar mais grandes profissionais na imprensa, que vai sair daqui agora, como a Copa Eldorado, muito bem capitaneado por você, já revelou, né? Então, assim, essa é a expectativa que a gente quer, que a gente está trabalhando nela e confiando. A gente está confiando, estão fazendo um trabalho já bem planejado, entendeu? Com um tempo muito bom para a gente chegar no final do ano, quando estiver montando o nosso plantel, nós estar com essa qualificação, nós estar já bem estruturado. Para quê? Nós sentimos algo, o gosto do que é você participar da primeira divisão. O Álvaro, é muito bom, mas é muito bom mesmo, sabe? Então agora vamos trabalhar para chegar lá e ficar, porque Sete Lagoas merece. Nós temos um estádio igual a Arena do Jacaré e não tem um time na primeira divisão, mas nós vamos retornar sim. Deus está nos abençoando, iluminando, colocando as pessoas boas no nosso caminho, sabe? Tendo um apoio maciço da cidade, do poder público, né? Da imprensa. Só para você ver, vocês estão abrindo as portas aqui para nós. Então, isso que a gente precisa. Nós temos que vir aqui, né, divulgar o conteúdo que a gente está fazendo. Hoje nós estamos recebendo quase toda semana, a gente recebe uma escola lá, os meninos vão lá, ontem mesmo foram visitar, saíram de lá maravilhados com o estádio. Então, assim, nós temos que mostrar para a nossa cidade, nós temos que mostrar o nosso potencial, o quão é bonita a Arena do Jacaré, o quão é bonito jogar lá, e nós vamos retornar para a primeira divisão para ficar. Pode escrever. E a imprensa, todos os empresários, todo mundo vai ganhar com isso. Porque um jogo da Série A aqui, ele é muito gostoso, mas muito bom mesmo. Nós sentimos esse gosto, né? E sentimos o gosto de ter um jogo aqui do Campeonato Brasileiro. É muito bom. A gente trabalha dia e noite, viu, Alves? Mas vale a pena. Vale a pena quando você chegar lá e ver aquelas estrelas que você só vê na televisão, juntinho de você ali, passando ali perto de você. Se você quiser um autógrafo, muitas vezes você consegue. Se não quiser, né? Se você não quiser tietar, mas você está vendo eles ali. É muito importante, isso é muito bom. Então hoje, Sete Lagoas, nós estamos querendo passar essa mentalização, esse cuidado, essa esperança de que nós vamos voltar a ser grande, nós vamos voltar a ser um gigante no futebol das nossas Minas Gerais, Alfredo. E por que não dizer do Brasil, né? Verdade, verdade. Está certíssimo, Deus. Está certíssimo. Tem que tocar esse projeto aí. Tudo que a imprensa e a cidade puder fazer, né, a população, todos, empresários, poder público, né, acho que todo mundo pode ajudar. Deixa eu fazer um pit stop com o Deus para falar do supermercado Santo Antônio. Daqui a pouco nós vamos falar dos times lá da capital também. Mas eu quero dizer para você que no supermercado Santo Antônio tem promoção todo santo dia. Inclusive aí nesses feriados, Santo Antônio funcionando normalmente. Lá você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Tem teleentrega para toda Sete Lagoas e região, entrega a domicílio, né? Tem variedade, qualidade, preços baixos, muitos produtos aí com preços promocionais. Visite Supermercado Santo Antônio, 2 lojas, você já sabe, Rua Olavo Bilac, Rua Professora Beilar, no bairro das Graças, à sua disposição. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Depois do intervalo, a gente volta com o bloco final do Tempo Esportivo. Segura aí. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo.
Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Educar é um ato de amor. É isso que a LBV ensina para os meus filhos, ter educação e ter amor com os próximos, né? Quem ama e cuida, sonha e realiza junto. Me sinto muito feliz de saber que meus filhos estão na LBV, estão sendo bem tratados, estão sendo bem alimentados. Garanta um futuro melhor no presente. Quando a LBV ligar, diga sim ou acesse lbv.org e doe agora. A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Legal, nós estamos de volta e recebendo hoje o diretor da Arena do Jacaré, Del Socó, que deu uma verdadeira aula, né, no bloco anterior sobre o Campeonato Amador, sobre o gramado da Arena do Jacaré, sobre os projetos do Democrata. Bom demais, tomara que Del tenha uma brecha na agenda lá para de vez em quando visitar a gente, porque ele esclarece mesmo, né, muito competente. Eu quero falar para você do Sacolão Center. Ah, meu filho, promoção na alta! O Sacolão Center é o rei dos preços baixos e da qualidade. Produtos que vêm fresquinhos da Ceasa diariamente. Produto de qualidade, com preço baixo e que faz muito bem para a saúde. Ah, é tudo de bom, né? E no Sacolão Center, você pode solicitar suas compras até pelos números de WhatsApp. Você acredita nisso? E o Sacolão entrega para você em toda a Sete Lagoas e região. Daqui a pouquinho você vai ver os números aí. Praticidade, variedade, preços baixos, atendimento de primeira, facilidade para pagar no cartão, no Pix, na transferência. E a loja física também, para quem quiser ir, né, escolher. Ah, não, eu quero ir escolher as mercadorias perfeitamente. Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. Viva com mais saúde! Adquira os produtos do Sacolão Center. Ô Delcio, eu vou chamar os lances aqui da vitória do Atlético na Libertadores, porque senão não vai dar tempo e o povo fica bravo com a gente aí quando não falamos dos times lá da capital. O Atlético jogou na terça-feira à noite, lá em Lima, no Peru. A gente está vendo os melhores momentos aí. Venceu o Alianza Lima por 1-0, um gol do Hulk no segundo tempo. E com isso, encaminhou bem a classificação, não está classificado. Vai para a última rodada da fase de grupos da Copa Libertadores. No dia 27 de junho, joga lá em Assunção, no Paraguai, contra o Libertad. Libertad perdeu nesta rodada lá em Curitiba, 1-0 para o Atlético Paranaense. Mas o Galo chegou a 9 pontos. O Atlético Paranaense é o líder do Grupo G com 10. Atlético Paranaense já classificado. O Atlético vai poder perder por até um gol de diferença na última rodada que ele vai se classificar, né? O Libertad tem 6, o Alianza Lima já está eliminado com 4 pontos. Então, no dia 27 de junho,
tem Libertar e Atlético lá em Assunção, é briga direta. O Libertar, para eliminar o Galo, tem que ganhar por 2 gols de diferença. E para tentar confirmar o primeiro lugar lá em Curitiba, Atlético Paranaense e Alianza Lima. É o grupo G da Libertadores. O Galo sofreu, mas ganhou, né, Deus? Álvaro, só fazer um pequeno lembrete aqui para o torcedor, né? Tá tendo áudio, não? O torcedor ter consciência da importância hoje da Arena do Jacaré para o futebol. O que que acontece? O Atlético, quando foi jogar contra o Atlético Paranaense, o diretor do Atlético esteve aqui na Arena do Jacaré e reservou a data do jogo para eles virem jogar aqui. Então, porque o Mineirão não tinha, o Mineirão teve acho que 14 bandas, né? Não me lembro bem, tocando no sábado. Então o gramado ia ficar daquele jeito que você sabe. Então eles tiveram aqui, olha, reserva a data para nós jogar contra o Atlético Paranaense aqui. Porque do campo não vai ter condição. Mas só que eles contrataram uma empresa de São Paulo, que ela veio no domingo, porque eles passaram para nós, tiraram até foto dos caminhões, veio domingo, a grama veio de São Paulo, e no domingo eles trabalharam, reformaram para dar condição do jogo, do Atlético jogar contra o Atlético Paranaense. Então, mais um jogo, ó, que foi por muito pouco que ia ser realizado aqui na Arena do Jacaré. Então, esse jogo é muito importante. Veja bem o que traz de receita para nós. Se nós tivéssemos feito essa receita aqui, ia ser bom. Eu ia ter dinheirinho para ir lá no Sacolão Center comprar uma verdura. Ou ia ter condição de ir lá no supermercado Santo Antônio, né? E comprar um vinho lá e para me comemorar. Então, isso é muito importante, nós trazer esses eventos aqui para a cidade, porque isso movimenta a nossa economia local. Isso faz girar, né? Então, nós temos esse objetivo de realmente resgatar esses eventos aqui no nosso estádio. E vamos começar com o Amador, tanto com vocês do nosso lado, tanto com a cidade do nosso lado. E é muito importante. Torcedor que não tem oportunidade, que não conhece ainda, vai lá na arena. Eu não vou falar para ele tomar um cafezinho com nós lá não, porque de repente o Narciso até manda uns pacotinhos de café para nós fazer um cafezinho lá. Mas vamos lá para conhecer a arena. Ah, Alvo, você vai lá para você ver as reformas que a gente já fez nas cabines, o que a gente está fazendo no campo, o que a gente está fazendo para liberar o bloco que está interditado. Conhecer o nosso presidente, o Renato, que é uma pessoa fantástica, você entendeu? Para ver o quanto a gente está fazendo pelo esporte da nossa cidade. Enquanto Deus fala, a gente vai acompanhando aí também nessa vitória do Atlético lá em Lima. E aí é o momento em que o Guilherme Arana entrou em campo ontem, gente, no segundo tempo, né? O Arana não jogava desde setembro do ano passado, aquela lesão no joelho que o tirou até da Copa do Mundo. Jogou mais ou menos 25 minutos. E olha, eu vou dizer uma coisa, depois desse gol do Hulk, teve um lance aí, um pênalti, olha o lance aí, o Natan errou a cabeçada, dominou a bola com o braço, quando o pênalti ia ser batido, o VAR detectou um impedimento milimétrico na origem da jogada. Natan, você não ia poder descer aqui em Belo Horizonte não, meu filho. Deu sorte demais, anulou o gol, e o Atlético, mesmo não jogando um futebol de primeiríssima qualidade, venceu o Alianza Lima e, como eu disse, está próximo aí da classificação no dia 27 de junho, a rodada final. E aí, depois, no finalzinho do jogo, a gente está vendo aí, ó, foi uma pressão tremenda, time peruano, campo cheio, olha o Cueva aí, ó, ex-São Paulo batendo essa falta, aquele Hernan Barcos, que jogou no Cruzeiro, é o centroavante do Alianza Lima. Não me parece ser um time assim tão qualificado, mas jogando dentro de casa, né? Existe sempre um risco, uma pressão, muito frio também. Lima não tem o problema da altitude, mas, né, outro país, o Atlético tinha jogado o clássico no sábado, então teve também a questão do desgaste. No final, o Galo venceu. A gente separou aí um trechinho do Guilherme Arana justamente para falar dessa volta, depois de 8 meses. Vamos ouvir. É muito grande, né? Eu passei por um momento bem difícil, porém, graças a Deus, todos que estavam comigo me ajudaram e eu tive a capacidade de passar por cima, né? Então, eu agradeço também já ao torcedor por todas as orações que fizeram por mim para que eu chegasse esse momento. Esse momento chegou. Feliz demais, parece uma criança quando acaba de ganhar um presente. Então, agora é pensar daqui para frente e esquecer todas as dores que ficaram lá para trás. 9 meses, veio até um filho durante essa lesão, né? Foi um verdadeiro parto para você, né, Arana? Na verdade,
Eu vivi o que eu não vivi com o meu primeiro filho, né? O meu primeiro filho eu não acompanhei quase nada, não vi a evolução dele. Não vi nenhum ultrassom que a Gabriela fazia, né, com o Guilherme, com o Luigi, eu acompanhei desde o começo. Então foi uma etapa, assim, que me doeu bastante, porém, veio esse presente de Deus que foi o Luigi e eu pude acompanhar o pré-natal ali inteiro. Kudê falou assim, perguntei pro Arana, está bem? Ele disse, extraordinário. Como é que foi essa conversa com ele? Ele falou assim, ele é insuportável, ele estava pedindo o tempo todo para jogar. Na verdade eu venho enchendo o saco dele há um bom tempo já, né, pra ele me trazer pro jogo. Eu acho que assim, quando ele conversou comigo, ele falou que eu ia ficar, desculpa a palavra, mais puto com ele, mas ele não ia me levar enquanto eu não estivesse próximo ao meu 100%. E realmente eu fiquei louco, fiquei puto com ele, mas nunca deixei de trabalhar, sempre trabalhei forte ali nos específicos, né? Porque sempre quando acabava o treino eu ficava ali mais um tempo fazendo um trabalho físico. E hoje eu falei ali que estava programado na minha volta contra o Bragantino. E ele já tinha me levado contra o Cruzeiro, já vivenciei aquele momento que ele friou na barriga. E hoje eu vi que ele estava me olhando ali. O Dodô tava de calça. Mas assim, logo quando sai o gol, eu vou ali comemorar com o pessoal, ele chega em mim e pergunta, e aí louco, como que tá? Eu falei, professor, tô espetacular, tô preparado, pode contar comigo. Ele falou, então aquece forte que... Eu falei, então deixa eu aquecer forte que o momento está chegando, né? Então na hora que ele me chama ali, passa um filme na cabeça, e aí você lembra tudo que você passou e eu coloquei na cabeça, eu estou preparado, é por isso que eu esperei e graças a Deus deu tudo certo. Tá aí o Guilherme Arana, que pode até ser titular no jogo do Campeonato Brasileiro, né? Neste sábado o Atlético joga pela 10ª rodada no Mineirão contra o Bragantino. 18h30 e também às 18h30, mesmo horário, em Salvador, Bahia e Cruzeiro. Já o América, pela 10ª rodada, joga domingo, 11 da manhã, no Independência contra o Atlético Paranaense. Falar em América, tem os gols aí? O América ganhou do Milionários da Colômbia, o jogo foi no Independência, 2-0, penúltima rodada, grupo F, né, da Copa Sul-Americana. Agora o detalhe é o seguinte, rapaz, o América vai para a última rodada, que vai ser no dia 29 de junho, precisando ganhar do Peñarol lá no Uruguai, e torcendo para que o Defensa e Justiça vença o Milionários na Argentina. Defensa e Justiça meteu 3-0 no Peñarol, lá em Buenos Aires, está classificado. E agora tem a dúvida aí da segunda colocação do grupo, né? Porque o Defensa e Justiça com 12 pontos está classificado. O Milionários tem 10, o América tem 7 e o Peñarol está eliminado 0. Então o América precisa vencer o Peñarol para ir a 10. E torcer para o Defensa e Justiça ganhar do Milionários. Aí o América ficaria com os mesmos 10 pontos e superaria o rival no saldo de gols. Se isso acontecer, o América termina em segundo. Segundo da Sul-Americana vai para a repescagem para pegar algum terceiro colocado da Libertadores. Mas o América ficaria vivo nesta competição. Uma loucura aí esse meio de semana com essas decisões para todo lado, né, Deus? E Atlético e América vencendo. É, realmente, vai ser um final de semana recheado de grandes jogos, né? E esperando que o América consiga. Mas o bom de tudo isso, ó, foi realmente o retorno, né, do Arana, esse grande craque, seleção brasileira, que a gente vê retornar aos gramados. A gente fica muito feliz com isso. É isso aí. E a gente tá vendo aí as imagens do Independência. E lembrando, gente, que o América é o único mineiro que avançou na Copa do Brasil, né? O América, além do brasileiro, além da Sul-Americana, tem também a Copa do Brasil. E por falar nisso, enquanto a gente vê o Aloysio Boi Bandido e como faz gol, até dormindo, só não está fazendo gol, enquanto a gente vê o Aloysio fazendo gol, eu vou dizer para você que o sorteio da Copa do Brasil definiu os seguintes confrontos. Olha só, hein? América e Corinthians, o Coelhão, que está vivo na Sul-Americana e vai tentar sair da zona de rebaixamento no brasileiro, pelas quartas de final da Copa do Brasil, vai pegar o Corinthians. Primeiro jogo em BH, segundo jogo em São Paulo.
Teremos também o clássico São Paulo e Palmeiras, primeiro jogo no Morumbi, segundo no Allianz Parque. A outra partida da Copa do Brasil, quartas de final, Bahia e Grêmio, primeiro em Salvador, segundo em Porto Alegre. E os rubro-negros, Flamengo e Atlético Paranaense de novo, hein? Primeiro jogo no Rio de Janeiro, segundo jogo em Curitiba. Esses jogos das quartas de final da Copa do Brasil, inclusive para o América também se programar, eles vão acontecer em julho. Então vai ter uma folga aí no calendário, vai ter data FIFA, né? Mas os jogos das quartas da Copa do Brasil, nos dias 5 e 12 de julho. E tem mais, se o América passar do Corinthians, ele enfrenta na semifinal São Paulo ou Palmeiras. Quem passar de Bahia e Grêmio, enfrenta o classificado de Flamengo e Atlético Paranaense. Uma pena, né, Deus, que Atlético e Cruzeiro ficaram pelo meio do caminho na Copa do Brasil. É verdade. O que acontece? Acho que essas equipes estão priorizando algumas competições. Eu não entendo isso, porque quando você vai disputar, todo mundo quer ser campeão. Né? Campeonato Brasileiro, eu quero uma vaga para Libertadores, eu quero para Sul-Americana, eu quero para a Copa do Brasil. Só que quando chega as competições, os treinadores, eu vou priorizar essa competição aqui. Então, para quem lutou antes para conseguir? Eu acho que assim, eles têm que mentalizar o seguinte, olha, nós temos que ser campeão de tudo. Todas as competições que a gente vai participar, nós temos que lutar para ser campeão. Não tem que priorizar uma ou outra, não. Porque na hora de classificar, quer classificar, depois quer priorizar. Então, isso aconteceu com o Atlético. Né, priorizou, eu vou priorizar a Libertadores, eu vou priorizar o Campeonato Brasileiro, um troca-troca danado, você sabe que o esporte ou o futebol é o coletivo que manda. Então isso fez com que as equipes desclassificassem. O Cruzeiro, eu acho que pecou, né, mais no individual, que o coletivo do Cruzeiro até não está ruim, mas pecou em alguns lances no individual e acabou perdendo a classificação. Né? Jogou contra um Grêmio aqui que poderia ter sido saído vitorioso, mas voltou a pecar nas finalizações e tudo, não conseguiu um resultado positivo. É uma pena. E o América não. O América vem caladinho ali, como mineiro mesmo, correndo por fora ali, né? Lá vai. E se assustar, o América vai chegar, até disputar. Viu que o conjunto dele está funcionando. Ô Del, só para a gente fechar esse assunto dos clubes da capital, que a gente já está caminhando para o finalzinho do programa. Atlético e Bragantino sábado, Bahia e Cruzeiro sábado, América e Atlético Paranaense no domingo. O que você está imaginando os mineiros na décima rodada do Campeonato Brasileiro? Bom, Álvaro, hoje se você for analisar a tabela e pelo que as equipes vêm jogando, eu acho que o Cruzeiro e Bahia, o Cruzeiro tem condição de conseguir um resultado positivo, o Atlético também ainda contra o Bragantino. Eu acho que o adversário mais difícil na rodada para os mineiros é o Atlético Paranaense, que é um time que está certinho, às vezes oscila uma ou outra partida, mas é um time que está muito bem treinado, muito bem, um time compacto, um time que vem apresentando um grande futebol. Então acho que o América poderá encontrar um pouquinho mais de dificuldade, mas vamos torcer para que a gente consiga resultados bons esse final de semana para poder dar um passo importante na classificação do Campeonato Brasileiro. E lembrando, gente, que o líder Botafogo vai jogar sábado às 9 da noite no Engenhão contra o Fortaleza. E o vice-líder Palmeiras joga domingo, 4 horas, no Morumbi, faz o clássico contra o São Paulo. Eles vão jogar na Copa do Brasil e vão se enfrentar no Brasileirão também. Del Socó, diretor da Arena do Jacaré, nós estamos chegando no finalzinho do programa, quero muito agradecer a sua presença e deixar o espaço aqui, Del, para alguma consideração final, alguma coisa que talvez não tenha sido falada, que você gostaria de falar, de divulgar. E, mais uma vez, agradecer muito a sua presença aqui no Tempo Esportivo. Ô Álvaro, nós agradecemos, eu em nome do Democrata, na pessoa do nosso presidente, Renato Paiva, eu trago o nosso agradecimento, você entendeu? A todos vocês, especialmente você, o Santiago, que abriram as portas, né, para que a gente viesse falar aqui um pouco do Democrata. Agradecer à Prefeitura, a Secretaria de Esporte, a Liga de Sete Lagoas, que também se empenharam bastante na construção do retorno do futebol amador. Aos representantes das equipes, que a gente sabe das dificuldades, mas aceitaram, né, participar conosco nesse retorno. E a todos os sete lagoanos, todos que estão empenhados na reconstrução, né,
desse esporte aqui em Sete Lagoas, do nosso futebol amador. Muito feliz com isso, sabe? O Delson sozinho não faz nada, o Delson tem que ser o nosso. Hoje eu sempre tenho esse ideal de que o nosso faz muita coisa. Então nós precisamos sim da imprensa para divulgar aquilo que estão fazendo. E a imprensa como um todo também, né, precisa da notícia, uma notícia de qualidade, né, e é isso que a gente está procurando passar para vocês. Agradeço aos telespectadores, né, que nos aturaram até agora aqui, né, no horário de almoço, mas foi muito bom participar e esperando da agora para frente fazer uma parceria de sucesso para que todos nós possamos sair ganhando e que 2024 a gente retorne para poder ficar no cenário, né, mineiro com uma grande equipe do interior. Nosso muito obrigado a todos vocês, principalmente aos telespectadores. Obrigado, Delson Geraldo Soares, o popular Del Socó, como eu disse, trabalhando lá no Democrata, né, na Arena, né, como diretor da Arena do Jacaré e trazendo tantas notícias importantes para a gente divulgar aqui. Gente, eu agradeço a todos pela atenção, voltaremos na nossa programação. Feriados, final de semana, juízo, gente, juízo, porque a vida continua, viu? Tem gente que acha que chegou esse tanto de feriado, que emendou com o final de semana, que o mundo vai acabar. Vai não, meu filho, depois continua. Então, cuidado pra você não ficar doido e depois ficar desorientado lá na frente. Juízo, paz e harmonia do coração, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!